Tá gravando? A nossa reportagem está aqui na Rua Santo Ângelo, onde, nesse local, temos aqui uma horta. O senhor Serjão, assim como ele é conhecido, há mais de 15 anos ele trabalha nesse espaço de 50 por 60. Neste local, ele cultiva vários tipos de verduras, legumes, e daqui ele tira o sustento para sua família. Mas o Serjão está tendo um problema, que ele mesmo vai nos relatar o que está acontecendo. Serjão, muito bom dia. Bom dia, senhor Odisseu. Então, eu queria, né, passar para a população uma certa perseguição que estão tendo com a minha pessoa. Inclusive, tem vereador metido nessa aí. E alguns vizinhos, que a Secretaria de Agricultura, a fiscalização está me perseguindo. Toda semana tem um fiscal aqui para me encher o saco. E mais uma, sabemos que existem várias irregularidades na cidade, mas o foco é só em cima de mim. Então, eu já recebi a semana passada 3 visitas do pessoal da secretaria e de alguns fiscais, né? Fiscais vêm há anos me perseguindo. Todo ano eu tenho um fiscal para me perseguir, não tem educação. Chega aqui achando que é o dono de tudo, não, nem se identifica, nem um bom dia fala. Então, e eu quero parabenizar o vereador Manu, que você, Manu, que é o cara que mais me persegue, parabéns para você, entendeu? Eu sou um cara que trabalho, você não trabalha, você para mim é um vadio. Eu falo sem medo de falar, você é o cara mais vadio da Canarana, você não tem coragem de trabalhar. Que um vereador que nem você, Canarana nem precisa. Agora eu trabalho, eu queria saber qual que é o problema que você está me perseguindo. É a terceira ou quarta denúncia que você faz da minha pessoa. E você acha que eu não sei, eu estou sabendo. Então eu queria dizer para você, me largar eu trabalhar em paz, cara. Largue eu trabalhar. Se você não tem um serviço, vem aqui na horta que eu arrumo um serviço para você. Que vereador que nem você, para mim não é vereador, é um malandro. Entendeu? Um vadio. Então, essa é a minha reclamação. Eu queria que vocês me deixassem eu trabalhar em paz. Eu queria que o prefeito visse isso aí e tomasse uma providência com os vereadores dele e deixar eu trabalhar. Deixa eu trabalhar. Essa horta aqui eu dou de comer a mais de 10 mil pessoas. E qual é o incentivo que eu tenho da parte da prefeitura e de vereador? Não estou tendo nenhum. Só fiscal me perseguindo. Eu não quero ser perseguido. Eu estou aqui para trabalhar. Eu não sou nenhum malandro. E o vereador Manu, eu continuo lhe dizendo. Na próxima eleição, eu sou seu cabo eleitoral, viu, vereador? Pode ter certeza que eu vou trabalhar para você, para ajudar a eleger você. Que vereador que nem você, temos cheio. Serjão, qual é a alegação deles dessas constantes fiscalizações? O que eles alegam? Que irregularidades está tendo aqui no seu local? Então, senhor Dirceu, eles vêm falar que a horta está fedendo, está uma carniça, está um lixo. Lógico, o dia que nós estamos removendo os canteiros, isso vai dar um cheirinho, não tem o que fazer, né? Mas isso é... gradeou o chão, preparou, sumiu. Inclusive, agora o senhor não está sentindo o cheiro, pode ver. Mas eu não sei qual é a marcação deles. A marcação é essa errada, em cima. O senhor utiliza o adubo orgânico, que é produzido aqui na região também? Positivo. O resíduo de soja. É a única coisa que tem a nos oferecer e nós trabalhamos com isso aí. Quantas variedades de verduras o senhor produz? E também, né, a gente já acompanhou numa reportagem no bairro São Nascente, onde o senhor também deu uma contribuição para um morador deficiente. Então, senhor Disseu, a gente produz mais de 20 qualidades de verduras aqui, né? E é isso aí, não tem... E eu ajudo, quantas pessoas que eu ajudo através disso aqui. A pessoa vem aqui, muitas das vezes não tem o dinheiro, leva a verdura, não tem importância. Tá ok, então fica aqui registrado, Serjão, a sua reclamação e também nós estaremos ouvindo o vereador Manu para ver também a posição dele. Eu, positivo. Eu gostaria que ele arrumasse um serviço para trabalhar e me largasse eu trabalhar. E se ele está achando que morar perto da horta é ruim, ele se muda daqui e vai morar lá perto do lixão. Lá, às vezes, quem sabe ele toma uma providência, que tem um lixão que se arrasta aí há 30 e tantos anos e ninguém, vereador nenhum, nunca fez nada. E agora ele está aqui me perseguindo. Se ele não come verdura, porque ele nunca vê, ele não é meu cliente. E eu continuo a dizer, se ele não tem serviço, vem aqui na horta que eu dou um trabalho para ele. Eu vou ensinar ele a trabalhar. Diante da situação relatada pelo Serjão da Horta, o vereador Manu, ao tomar ciência do fato, disse que esta questão não é exatamente assim como o Serjão da Horta o colocou. Então, Alemão, sobre essa questão aí da horta, né, do Sérgio, eu fui procurado várias vezes aí por vários moradores ali da proximidade da horta, né, me colocando essa situação da questão do mau cheiro.
né, eu sabendo, né, dessa situação, eu procurei o secretário de Agricultura, né, relatei para ele, para que ele fosse realmente até a horta e conversasse aí com o Sérgio, né, para que a gente, de uma forma conjunta, achasse uma solução para que esse mau cheiro não acontecesse mais lá na horta. Né, conversei com o Cleiton, ele encaminhou o pessoal da Secretaria de Agricultura para conversar com ele, e infelizmente o Sérgio acabou não recebendo o pessoal da Secretaria. Né, ele não recebeu, num segundo momento o pessoal da Secretaria aí encaminhou para ele via AR uma notificação, né, falando sobre essa questão. Em momento algum, Alemão, quero deixar bem claro que eu não quero tirar ele de lá, eu não estou perseguindo ninguém, né? Eu só procurei a secretaria justamente para que a Secretaria de Agricultura, já de prontidão, vou agradecer ao Cleito, que ele me atendeu, né? De ir lá realmente e conversar com o seu Sérgio, de que a gente tomasse alguma medida para que realmente aquele cheiro ruim não acontecesse, porque os moradores me relataram assim, tem pessoas que têm problemas de saúde, que moram ali perto, tem pessoas que, por exemplo, os vizinhos ali não conseguem nem almoçar, nem, né, tomar café, nem jantar, porque realmente o cheiro lá é muito forte, né, e é um cheiro constante, tá? Não é assim um dia sim, outro não, é um cheiro constante. Então, eles não me procuraram mais de uma vez, procuraram duas, três vezes, né? Então, assim, quero deixar bem claro que eu não estou perseguindo ninguém, inclusive a minha família, meus pais, meu pai, ele também tem a horta dele, né, lá na chácara onde ele tem. Então, a gente quer incentivar o pessoal, todos as hortas comunitárias, inclusive aqui de Canarana, e todas as hortas que se encontram aqui, né, a gente está sempre aí querendo apoiar. Mas nesse caso do Sérgio, realmente é porque as pessoas me procuraram e a gente, como vereador, né, representante do povo, nos procuraram e a gente, de boa fé, né, a gente gostaria de que realmente, de uma forma tranquila, conversasse aí com o seu Sérgio, para que realmente a gente resolvesse essa situação. Né, em momento algum, perseguir ninguém, né, não sou esse tipo de pessoa de estar perseguindo e prejudicar ninguém. Tanto é que admiro o trabalho do seu Sérgio, né, a horta dele lá, a gente sabe que é uma horta aí bacana, bonita de se ver, o trabalho bem feito que ele faz lá. Mas o único problema realmente é essa questão do cheiro que está incomodando o pessoal lá. Eu moro lá próximo, né, e não é tão próximo assim, em torno de uns 300 metros da horta dele, e muitas vezes também chega lá em casa. Né, mas essa conversa que eu tive com o secretário não foi por mim, foi porque as pessoas me procuraram, a vizinhança dele lá, inclusive algumas pessoas me procuraram para assinar um abaixo-assinado, entendeu? Se eu não me engano, ano passado. Naquele momento eu não assinei, né, falei para o pessoal que eu ia entrar em contato com a Secretaria de Agricultura para ver com que é essa questão. Então, assim, a gente realmente está trabalhando junto à Secretaria, como falei, o Cleiton e o pessoal da Secretaria, de buscar uma solução, né, para o mau cheiro que está acontecendo lá. Em momento algum a gente pensou em fechar a horta, né, ou estar perseguindo o seu Sérgio, entendeu? Inclusive, a minha família lá, minha esposa já comprou dele lá verduras, meu filho já comprou, eu realmente nunca fui, mas minha esposa, meus filhos compram lá, já compraram algumas vezes lá, sei, três, quatro vezes, né? Então, assim, eu não tenho nada contra o seu Sérgio, não tem essa questão dessa perseguição com que o pessoal aí tá comentando. É mesmo só essa questão de resolver essa questão do cheiro. Né? Como falei, os vizinhos me procuraram muito, até incansavelmente me procuraram para a gente tentar resolver isso aí. Então, seria essa a problemática de tudo isso, realmente é a questão só do mau cheiro. Né? Em momento algum eu quero tirar ele de lá, eu sei que ele é um pai de família, é um trabalhador, né, e precisa trabalhar. Né? Então, a gente quer resolver só mesmo esse caso do mau cheiro mesmo. A gente está fazendo um trabalho aí como vereador, né, nós temos várias ações aí dentro do município de Canarana, né, junto com os vereadores aqui de Canarana, a gente
buscou incansavelmente a questão da Escola 31 de Março. Né, o ano passado, em conjunto com o vereador Gilmar, nós entramos aí com um projeto do ficha limpa para cargos comissionados também, que é uma grande conquista aqui do município, né, com o apoio de todos os vereadores dessa casa. Consegui, junto ao prefeito Fábio, a meu pedido, o prefeito Fábio, logo no início da nossa gestão, né, da gestão dele, a gente solicitou a ele uma ajuda ao Esporte de Canarana, onde ele entrou com uma compra de R$25 mil de materiais esportivos. E agora, nós temos aí, no início dessa semana, uma boa notícia aí com o senador Jaime Campos, né? Ele encaminhou para Canarana uma emenda aí de R$300 mil, né, para a saúde, para o combate ao Covid, que a gente sabe dessa problemática imensa aí que o mundo inteiro está sofrendo. Então, aqui para mostrar para vocês, a gente recebeu aí uma correspondência, né, informando aí essa emenda aí do deputado, do senador Jaime Campos, né, no valor de R$300 mil. Isso vai trazer benefícios, vereador Manu, para a população de Canarana? Com certeza, né? A gente, como coloquei, nós temos aí essa problemática grande aí da pandemia, né, do Covid, e esse recurso ele é bem-vindo, porque hoje a pasta da saúde no nosso município é a pasta que mais se gasta, né? Então, todo recurso que vem para o município sempre é bem-vindo, ainda mais na área da saúde. Só voltando para a gente finalizar a questão, então, do Serjão da Horta, que fique bem claro que o poder público, tanto também o senhor como o vereador e Secretaria Municipal de Agricultura, não tem nada contra os trabalhos que ele desenvolve naquele local. Com certeza, Alemão. A gente, como falei no início, né, nós não temos, eu particularmente não tenho nada contra o seu Sérgio. Como a população repassou para nós, realmente é só a questão de resolver essa questão do cheiro, né, porque o que acontece? A parte que ele usa lá resíduo de soja e faz a fermentação desse resíduo de soja lá na localidade lá. E realmente o gás que se produz tem um cheiro muito ruim, entendeu? Então é isso, a gente não tem nada contra ele, a gente não está perseguindo ninguém, né? Como falei, eu venho de uma família que é oriunda aí da Pioneiros, e é uma família que trabalha também na questão da agricultura familiar, que meu pai também tem uma chácara próximo da cidade. Então eu não tenho motivo nenhum para persegui-lo, né? O que eu tenho o que eu quero é só mesmo que a gente consiga resolver de forma conjunta, de forma amigável, essa questão do mau cheiro, que a gente é bastante cobrado pelos vizinhos ali que estão perto da horta.